E aí pessoal, beleza? Tô de novo CCRBR e vocês acabaram de acompanhar aí a corrida no autódromo de Lago Maggiore, GP, e a corrida do desafio FR, né? Que tem ali no desafio no contra o computador, quando você está jogando aí os eventos. A liga iniciante, essa é a amadora, se eu não me engano, tá? E aí eu ganhei com Toyota SFR, carro de 2015, vocês viram aí. Corrida bacana contra o World Car aí, Mustang. Aí é o setup, tá? Pneu esportivo médio, vou mostrar o setup pra vocês. Tá, é 271 cavalos, 934 quilos, todo nível 3, tá? Esportivo é o médio, tá? Balanceamento dos freios LX em menos 3. A suspensão, essa é que tá aparecendo na tela. Ficou bem gostoso de dirigir o carro. Ele dá umas escapadas de vez em quando, ou de traseira, por causa da aderência dos pneus, mas aí dá até que é controlável, tá? O LSD em 10, 8, 18, em excelente aceleração, principalmente na terceira marcha. Pode ver que o carro vai acelerando devagar e não distraciona. Como eu fiz o câmbio, coloquei 300 km por hora, depois lá embaixo na rotação máxima 5.500 para ele ganhar aceleração, porque os outros carros são muito mais potentes, e regula as marchas do jeito que está aí, a primeira, a segunda, a terceira é até 139 km por hora, a quarta até 172, a quinta máximo de 211 por hora e a sexta 257, mas não chega a isso, tá? Câmbio bem curto aí. Então é isso, esse é o setup do Toyota. O carro tá show de bola, gostoso de dirigir. Esse carro é uma delícia para dirigir. Todo evento que você puder jogar e com o computador puder pegar esse carro de tração FR, eu recomendo, tá? Muito legal mesmo. Deu trabalho, sei, quem conhece aí sabe que tem as milhas ali, ou quilometragem, né, do seu lado esquerdo, embaixo, perto do marcador de combustível. Eu rodei aí pouco mais de 500 ou 600 quilômetros, se eu não me engano, para fazer o setup desse carro, tá? Aí tô salvando a folha, copiar e deixar para uma próxima se tiver necessidade, tá bom? Desde já agradeço a todos. Tô começando aí no GT Sport, fiz um vídeo recente de como ganhar dinheiro para ajudar todo mundo. Ainda tô comprando os carros, não tenho todos, tá? Não tenho mais muito tempo para jogar, então basicamente os setups vão até que demorar mais um pouco, mas sempre com a qualidade de sempre. Quem acompanha o canal sabe do que eu tô falando, tá? Muito obrigado mesmo. Se você gostou, dá um joia. Se você não gostou, não tem problema nenhum, pode colocar para baixo. Agradeço a todos mais uma vez. É isso aí, muito obrigado. Vou ficando por aqui, até a próxima. Veja mais conteúdos. Se gostou, inscreva-se aí no canal. Valeu mesmo, até mais.